próxima música, então, vai a pedido dos amigos do Rio. Os amigos do Rio de Janeiro, então, que estão presentes aí também, fazendo a festa, curtindo a música ao vivo de Isaac Anderson, né? Então, esta música, vou fazer o seguinte, vou aproveitar para fazer um clássico no embalo da música italiana de Champagne, ou tocar outros clássicos da música italiana para nós relembrarmos os clássicos da música italiana e, na sequência, para os amigos do Rio, está chegando a pedido também Champagne, certo? Vamos lá então, para curtir! Que vamos a ver que
emoção, da, da serenidade. Pegou todo o teu particularinho agora. É isso aí, Pedro. Eu quero levar uma lembrança de vocês. Estou aqui filmando vocês também, não somente o artista, mas também o pessoal que trabalha nesse excelente hotel. Muito obrigado. Aliás, uma casa excelente é feita de excelentes funcionários. Vocês estão de parabéns. Obrigado novamente. Antônio, desculpa ter chamado você de Pedro, mas Pedro também é santo, assim como Antônio.
Sozinho faz o show. Thank you.
Você acabou de ver parte de nosso segundo dia em Torres. Temos mais ainda. Pode ser diferente.